Meu nome é Neto e você está no Cabonga! E no vídeo de hoje eu acabei de receber essa capa térmica flutuante para essa piscina. A gente vai mostrar todos os detalhes para vocês. A piscina tem 4 metros por 2,40. A capa veio com 4 metros por 2,5. A gente vai ter que recortar porque essa piscina é uma piscina italiana, da Splash, que é da IG. E ela tem 2,40 por 4. Então a gente vai recortar os cantos arredondados e vamos mostrar todos os detalhes para vocês. Bora fazer o unboxing. Bora abrir, já fazer o unboxing aqui, ó. Capa flutuante. Tá aqui, Premium Capas, agradecemos a sua compra. Essa aqui é o ajuste da capa térmica. Você tem que recortar a capa deixando ela subir na borda, não ficar rente na piscina, porque aí vai cair detrito dentro dela. Então você tem que fazer o recorte perfeito, ó. É uma capa, parece aquelas bolhas de ar. A gente vai abrir, vai colocar aqui na piscina para ver como que vai ficar. Olha aqui, parece aqueles plásticos bolha. É a capa que mantém a água quente, não, a capa térmica. Porque eu tinha outra capa na piscina. Eu tinha a capa que eu tô mostrando para vocês aí, que ela cobria totalmente a piscina. Você podia, inclusive, andar em cima. A criança podia andar em cima, que não tem perigo de afundar. Agora a criança cresceu, então não tem mais esse problema. Aquela capa é mais difícil de você limpar ela, porque para a água da chuva em cima, você tem que tirar com o rodinho. Aí ela acabou furando, a água da chuva caía dentro da piscina, caía sujeira. Então a gente vai colocar essa capa que ajuda a aquecer, manter a água aquecida. E vamos fazer o recorte das bordas, que a piscina é toda curvada, tá vendo? Olha que bacana, a gente vai colocando a capa na piscina e ela flutua, ó. E ajuda a proteger a água. A outra a gente podia andar em cima, essa daqui não, essa daqui afunda, né? Ela vai ficar só protegendo a água e mantendo a água quente. Ó, o tamanho dela vai sobrar. E aí o ideal é que a gente coloque, não cortar a rente pra ficar aqui na água. Colocar ela dobrada pra cima, pra ela ficar tipo assim, ó. Ela vai ficar assim na lateral, encostando aqui, ó. Esse daqui é um detalhe importante, ó. Tem a parte lisa e tem as bolhas, tá vendo, ó? As bolhas tem que ficar para baixo em contato com a água. A parte lisa para cima. Agora a gente vai fazer o seguinte. A gente vai deixar sempre de 10 a 15 centímetros aqui. A gente não vai cortar beirando aqui. A gente vai deixar de 10 a 15 centímetros dobrada aqui para cima, até chegar aqui na borda, porque a capa com o sol ela pode encolher, então aí você vai perder, então você tem que cortar a mais, até para proteger, para não cair detrito lá, ele vai proteger na borda, o que cair aqui em cima vai ficar em cima da capa, quando você tirar você vai poder lavar. Esse é o grande detalhe, a gente vai começar a recortar. Olha aqui o detalhe como que vai ficar, tá vendo, ó? Ela fica dobrada para cima, a gente vai recortar aqui o excesso do canto. E essa parte aqui eu tô ajustando também, ó, pra ficar tudo certinho de 10 a 15 centímetros aqui, ó. Então eu vou lá aqui já cortar pra ajustar a lateral da borda. Justinho, acompanhando a lateral. Ali já tá certo, agora a gente vai pra outra ponta lá também, ó. Pega aqui, bate pra ajustar na parte de dentro, para encostar na água, e o que sobrar aqui a gente vai tirar, ó. Sempre tem que tomar cuidado para não se enganar aqui, ó, para encostar bem na parte da água aqui e sobrar aqui, ó, para não cortar muito. Aqui eu desci um pouco, ó. Vou voltar aqui para cima. Olha como que tá ficando, ó. Rente, indicado pelo fabricante, você não corta no nível da água, você sempre deixa sobrando. Esse é o grande detalhe. E a bolha tem que ficar voltada para o lado de baixo e a parte lisa para cima. Esse detalhe aqui, eu peguei a reta dessas bolhas aqui, ó, e eu vou cortando sempre na de cima, ó. Já peguei a reta, então a gente vai cortar nessa reta aqui, ó, acompanhando o sentido das bolhas. Que aí ajuda você cortar retinho. Olha aqui o detalhe, eu acabei de cortar, ó. Ficou assim. Você pode até cortar maior, prestando atenção, porque engana, né? Sempre tem que estar encostado, você puxa pra cá e aí você acaba puxando lá de lá. Toma esse cuidado, nivela certinho lá, fazendo um U aqui, né, ó. Desce, aí vai sobrar aqui, você pode cortar um pouco a mais pra não ter erro, porque cortou errado, aí já era. Como o fabricante disse, com o sol ela pode dar uma encolhida,
Então por isso que você, ó, acompanha as bordas da piscina. Eu vou dar mais uma ajustada aqui. Essa é a parte que sobrou, que a gente cortou. Olha como que fica aqui, ó. Como que ela é baulada, né? Até na piscina quadrada fica essa sobra nas curvas, né? Fica assim meio frouxo aqui, ó. Eu vou dar mais uma ajustadinha na lateral, naqueles bicos lá, ó. Pronto, a capa já está ajustada e você nota aqui, ó, 4 metros por 2,40. A borda está dentro da medida. Então você comprando na medida, né, a piscina de fibra que tem a borda, comprando na medida da sua piscina, já vai sobrar. E aí a parte interna é menor do que a medida que está da piscina aqui no caso, né? Tem menos de 2,40 e um pouco menos de 4 metros. Você vai perder aqui uns 15, 20 centímetros de borda. Aí você vai recortar e deixar nivelado desse jeito, que ficou muito bom. Vai proteger a água, vai manter os produtos na água, vai proteger de sujeira, da chuva também. E ela é mais prática, né, para você remover do que aquela que vinha até do lado de fora. Tá vendo que tá marcado aqui, ó. Então ficou muito bom, ajustado, com cuidado com a tesoura, você ajusta todas as bordas, deixa tudo bonitinho e alinhado. Beleza! Se você chegou até aqui e não é inscrito no canal, convido você a se inscrever no canal, clicar no sininho para não perder nenhum vídeo legal como esse. Dê o like e compartilhe com todos que você quiser. Meu muito obrigado, até o próximo vídeo e cabocla!